Fala, galera do Clube Multinível. O meu nome é Alexandre Costa e eu estou aqui hoje para transmitir para você que está me assistindo e faz parte da família Clube Multinível as boas novas que estão por vir durante a semana. Bom, eu tenho muita novidade para passar para vocês. Nós vamos começar com as pulseiras bioquânticas, que é um sucesso hoje de vendas dentro do Clube Multinível. Você que já colocou o seu pedido, que está aguardando a entrega das pulseiras bioquânticas, e olha, aguenta aí, eu tenho aqui para lhe mostrar, ó, o primeiro lote já se encontra pronto para ser despachado e sairá hoje para todo o Brasil via Sedex, tá? Você pode ficar tranquilo, nós vamos postar a sua pulseira via Sedex. Vamos custear as despesas dos fretes e depois a gente negocia via back office, tá? A segunda grande notícia que eu tenho para lhe dar é que nós resolvemos montar todo o ferramental para produzir as próprias pulseiras, que está vindo com um design moderno, um design bonito, que vai deixar você muito mais elegante. Tudo que tem nessa pulseira que você já conhece, né? Aqui está a minha, vem nas próximas pulseiras que serão produzidas, mas nós também iremos adicionar algo que não tem nessa pulseira. Como, por exemplo, em cada pulseira nós estaremos adicionando uma pastilha de infravermelho longo. E também na hora de fazer a injeção da borracha, nós estaremos adicionando uma cerâmica em pó ionizada, para que você tenha os íons negativos uniforme em toda a borracha utilizada para a produção das pulseiras. Eu quero aproveitar a oportunidade e falar com você que está me assistindo agora a respeito também dos colchões terapêuticos. Nós estamos com uma linha de produção fantástica. Os nossos aparelhos vêm com uma qualidade superior à que você está acostumada a adquirir. Nós fizemos um investimento forte agora, adquirindo um tecido da J. Serrano, que é uma fábrica pioneira em tecidos de excelente qualidade. Esses tecidos estão recebendo um bordado, tá, com um feltro para deixar o aparelho ainda mais confortável, além de bonito e elegante. A lateral do colchão está ficando também maravilhosa, porque nós estamos usando um tecido também de primeiríssima linha e também com um bordado, com desenho de balãozinho. Olha, os colchões estão ficando da hora, viu? E nós estaremos disponibilizando para pronta entrega nas principais capitais do país. Então está saindo um lote para o meu amigo Sidney Matias, daí de Guariba, Ribeirão Preto. Está saindo um lote para o meu amigo Silvan Bispo, lá de Guarulhos, para abastecer ali a região da Grande São Paulo. Está saindo um lote para o meu amigo e franqueado Léo, de Feira de Santana. Está saindo um lote para o casal Jal e Flaviana, em Petrolina. Está saindo um lote para Santiago, em Aracaju. E está saindo um lote para os meus mais novos franqueados de Recife, que é a Jaqueline e o seu esposo Célio, viu? Então você que acreditou no Clube Multinível, você que adquiriu a sua franquia, se prepare porque o melhor ainda está por vir. Juntamente com esse lote de aparelhos terapêuticos, nós também estamos entrando. Deixa eu tirar a minha que está aqui no sapato. Ó, nós estamos entrando com as adesões das palmilhas com infravermelho longo e magneto, tá? Esse produto aqui fantástico também está entrando no Clube Multinível através do canal das franquias. As semijoias do meu amigo fornecedor Daniel também já está sendo um sucesso no Clube Multinível, viu? Então tem muita coisa boa acontecendo ao mesmo tempo. Eu quero aproveitar a oportunidade e agradecer a você que está me assistindo pelo carinho, pela confiança que você vem dedicando no Clube Multinível. Dizer para você que tudo que você viu até o momento é apenas o início de um grande sonho. Tem muita coisa boa ainda para acontecer e o melhor ainda está por vir, viu? Um forte abraço e sucesso!